Bula, bula. Bon dia, bon dia! And welcome to episode 53. Our guest is a tourism entrepreneur. With his eagerness to learn and willingness to teach, we time travel back centuries on a guided tour of the Atlantic slave trade and much more. So, please welcome to Kabula, the enthusiastic, Rui Fernandes. Eu não de Desculpa lá muito. É muito boato, muita poeira turma, é muita poeira. Oh, my God. My God. My God. <todos> Permita-me saber isso, decide si, e eu os mato uns costos. Sabe que é meu pote ele vende tudo o que ele quer? A saber que eu probi Olha lá só, eu já brinquei com o PI tipo tô no celular. Mas quando estou a captar, não estou a capotar Tipo, tu a dar este era um Me convém para a minha situação de vida. Olha, qual seria a solução? A solução é a gente estar em comum. Don't forget to subscribe to our mailing list to be the first to know about upcoming episodes, online events, and much more. Kubula.com Thanks once again for, for joining in for another episode of Kubula Online. Uh, on this episode, uh, who we have is a very special uh, person, a very special friend um, as well, that, you know, of course, from Mozambique, or else would we would be doing this. Um, but he is a young entrepreneur. Um, some people may know him, uh, some people are going to get to know him about what he's doing in Lisbon, in Portugal. Um, and without further ado, uh, uh, we welcome Rui Fernandes to the Kubula show. Is this a show? No, it's a podcast. Sorry, the Kubula podcast. Man, what's wrong with me today? Thank you. Clap, clap. No. You can start clapping now. Thank <laughs> Thank <you. laughs> Thanks. Thanks, Rui, for having me. Marcio, long time no see. Yes, sir. <laughs> huh? nah, looking. Thank sharp you very guys. Lost, so. Thank you for but the set our, our uh, Yeah, IPA, Thank you guys for having me. Uh, I've been watching your show for quite some time, and I'm really excited to uh, for for today. Yeah, amazing man. Uh, welcome uh, again. Thanks for listening. Let me start with that. Uh, you know, we sometimes don't know who's listening. Uh, we have an idea, but it's always great to hear uh, feedback and people from. You know, halfway across the world uh, in Europe, um, uh, you know, some Mozambicans that are homesick as well. So it's great to always hear that feedback and that people are listening. So, so thank you. Um, it's been giving me great company, man. When I'm cooking, <laughs> doing the dishes, w when you're homesick, especially listening to to this guy, Marcy, man. I remember him from back in the days, <laughs> the days uh, getting my driver's <laughs> license with him. He was always the most naughty of the bunch, man. <laughs> <laughs> but uh, it's really great to catch up with you guys so rui you're in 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 lisbon right now am i correct um how is it are you guys in do you have a curfew you're in lockdown um yeah just just uh I, I'm, I'm i'm hoping that you guys are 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 okay over there um so what's happening yeah well we're we're okay uh surviving as the rest of the world is uh, at the moment we have a Curfew until 11 p.m. Then uh, during the weekdays, and then in the weekends until 1 p.m. But uh, things could always have been much worse. We're we're thankful for for what we have at the moment. How about you guys? How are you doing? Yeah, well, uh, Mars is, is is there's a curfew until nine or something, something no, like that. But um, but uh, yeah, I'm I'm in, <laughs> I'm in Joburg, uh, actually at the moment, and uh ah, okay. it's uh, the yeah, there is level three, and but I think more and more people are sort of like accustomed, getting accustomed to to this new, this new, new um reality. sort of new reality. So yeah, the, I I find it here. People are less tense than they are in Maputo. Um, and maybe that's because Maputo is spiking at the moment. So, um, But yeah, yeah it, is, scary. it is what it is. Um, it's scary. And, you, and you being in, in tourism, of course, I see your background right there. Yeah. This is uh, Lisbon, late 17th century, just before that massive earthquake that wiped out the city. I don't know if you guys heard about that or know about that. More. Huh? Yeah, um, yeah, yeah. but basically Basically, in mid-18th century there was this massive earthquake 8.5 on the richter scale it hit lisbon three massive uh, shock waves seismic shock waves uh, and then there was a huge tidal wave that uh, slammed the city, and then after that, there was a fire that lasted for about five to seven days, depending on some accounts. People said that you could see the fire from as far away as uh, uh, Santarém. You know, <laughs> there was some crazy, crazy stuff that happened, and then the city had to be rebuilt until you know what it is today. Basically, if you guys have been to Lisbon, you've been to the downtown area, you'll know that everything's all neatly planned. Uh, there's a, a neat grid. All the buildings look the same. That's because the city had to eventually be reconstructed after the earthquake wiped it out. Lisbon is a city with really an amazing, amazing history, and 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 uh, that really is why I, I love what I do. Is is, is you can just live into uh, in the history uh, of Lisbon, and and what I do is essentially uh, tour guiding. I meet people from around the world. I've met people from Singapore, from the United States, from Australia, from Japan, Brazil, Bolivia, Peru, just everywhere, and get to show them around the city. And it's been an amazing experience. Uh, although a lot of people leave with new knowledge, new things they've learned from me, I actually feel that I learn more from my guests after meeting them for after meeting several guests for about a year i learned a lot more from the collective experience from uh, their collective input so that's been uh, f uh, really fulfilling to me yeah we, we, we know that feeling <laughs> <laughs> <Yeah>. <laughs> exactly exactly from from the podcast you guys i uh, meet all sorts of different people all different backgrounds Yeah, a ideia toda é essa que muitas pessoas pensam que nós estamos aqui, a, por exemplo, a, a fazer entrevistas, como eu estavas a explicar em off, a fazer entrevistas e a querer e temos tudo planeado, mas não. É, quanto menos nós sabemos sobre a pessoa, mais interessante as pessoas se tornam para nós, porque mais aprendemos. É, é yeah. basicamente isso, sabes? Então, e eu lembro-te de Maputo, ah, foste embora e como é que de Maputo, Lisboa. Para o que estás a fazer agora? Como é que foi esse percurso? Eu fui para Lisboa em 2009, uh, vim para estudar. Felizmente tive o apoio dos meus pais, consegui tirar uma licenciatura em ciências políticas. Uh, depois uh, comecei a fazer um mestrado em economia e foi enquanto eu estava a fazer o um mestrado em economia que iniciei a minha carreira no turismo. Primeiro foi como um biscate. Estava a, a, a estudar, precisava de algum dinheiro extra, e um amigo meu que trabalhava num guest house convidou-me para trabalhar uh, no guest house a, a fazer tours para os convidados. E à medida que fui fazendo mais tours, eu cheguei à conclusão que era aquilo que eu realmente gostava, que eu gostava de uh, conhecer pessoas, que não gostava de ficar trancado num escritório, uh, gostava de apanhar ar puro e, sobretudo, Gostava da oportunidade também de aprender coisas novas. E, e eu não tinha formação em turismo, tive que ser 100% self-taught pagar nos livros de história, ir para as bibliotecas, fazer pesquisa online e, e pouco a pouco ir construindo uh, o meu conhecimento. Até que, eventualmente, também decidi uh, fazer um curso em, em uh, tour guiding. E, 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 e depois comecei também a, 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 a trabalhar a partir de uma agência que criei que é Miles Ventures que já existe há cerca de seis anos que é a tua agência tu é a que criaste é a minha agência exatamente é a minha agência começou uh, com apenas uma ideia Eu nem sei exatamente como é que começou porque foi, foi algo espontâneo estava uh, a fazer os tours estava gostado de fazer os tours e pensei, ok, o que, que eu posso fazer para conseguir ter mais clientes preciso de um flyer, ok F vou falar com um amigo meu que, uh, que é designer ajudou-me a fazer o um flyer ah, preciso de um website ah, o primeiro, meu primeiro website foi, foi feito no Wix uh, wix.com, por exemplo e, e, e fui acrescentando sempre que eu que eu pudesse acrescentava mais input e arregando a planta até que eventualmente uh, cresceu uh, chegamos a ganhar quatro vezes a seguidas o certificado de excelência no TripAdvisor e, e ficou uma marca conhecida no, no mercado mercado turismo em, em Lisboa. Wow. e e and what was what was the trick? A what was dedicação the... Yeah. Dedicação, tens que gostar yeah. daquilo que tu fazes. Se não gostas, não vale a pena. Não vale a pena mesmo. <laughs> tens que gostar daquilo que tu fazes. E, e hoje em dia, acho que nós temos muitas oportunidades, apesar das dificuldades, temos muitas oportunidades para ser criativos e fazer aquilo que, que nós gostamos. E, e talvez o, o tour que, que eu gosto mais de realizar é. É o tour sobre a herança africana, sobre o, o comércio de escravos em Lisboa. Uh, porque acho que é o tour em que eu trago mais da minha perspectiva como moçambicano e, e, e compartilho com os convidados. E, e, e acho que é, o que é especial deste passeio, em específico, é que a maioria das pessoas, quando falam em escravatura, tem aquela imagem dos filmes norte-americanos. Pensou nas plantações. Do, do algodão, ou então pensam uh, nas fazendas do Brasil ou da Jamaica, da cana-de-açúcar, e, e não têm em mente que existiram vários contextos diferentes da escravatura. Existiu a escravatura na Ásia, uh, no Médio Oriente, em África também, uh, em todos os, os cantos geográficos do mundo. Sempre surgiu escravatura, independentemente do tempo. E, e o que é especial, e, e que eu acho que é também muito especial deste turno, é que a maioria das pessoas sabe que os portugueses comercializavam escravos, sabem que milhões de escravos foram parar ao Brasil, ou a Cabo Verde, ou a São Tomé. Uh, mas as pessoas não sabem que Lisboa, Portugal, foi também um grande centro de comércio de escravos e que milhares de escravos viveram em Portugal. E, e, era, e é esse o enfoque deste passeio, porque em três horas, que é a duração do passeio, é impossível abranger aquilo que é o todo da história da escravatura. Mas o que eu queria fazer era. Contar aquele pedaço de história da escravatura uh, que Lisboa tem para contar. Eu, quando estou a fazer um tour normal, que não tem a temática da escravatura, passo pelo Rossio, passo pelo uh, Treio do Paço, pela Baixa de Lisboa, e não, não tenho tempo para abordar a escravatura. Ou abordo algumas coisas, dependendo do público mas quando estou a fazer o tour sobre a escravatura eu passo pelos exatamente os mesmos sítios e não tenho tempo para falar sobre o teatro ou sobre a estátua, ou sobre aquele monumento porque há, porque há muito conteúdo há muitas herança africana em, em Lisboa e em coisas que nós nem sequer uh, sabemos uh, por exemplo, no nosso vocabulário no português, a palavra carimbo uh, carimbo Uh, vem do kibundo, uh, uh, falado em Angola, e era o termo utilizado pelos cravos para descrever a ferradura, né? porque os cravos eram marcados uh, na pele com ferro quente. E é daí onde vem a, a nossa palavra, o carimbo, que é uma palavra que parece inócua uh, para quem fala português, tu passas uma fronteira, levas um carimbo no passaporte, ou que vais carimbar um documento no um notário, mas uh, a origem da palavra uh, vem do, do comércio de escravos. Ah, oh, did not know that. E yeah. um, you're talking about the Atlantic Slave Trade, né? Um, Sim. Isso yeah, começou so quando? Começou no século XV. É importante ter em mente que os portugueses não inventaram o comércio de escravos. Já os árabes comercializavam escravos, antes dos árabes, os romanos comercializavam escravos, mas aquilo que os portugueses uh, introduzem é o, é o comércio atlântico, ou seja, utilizar o Oceano Atlântico como um corredor para transportar escravos vindos da África. E isso começou na primeira metade do século XV. Uh, temos um registro de Gomes Gênesis do Azurara do dia 8 de agosto de 1444, do primeiro leilão de escravos que foi realizado em Portugal, e foi em Lagos não sei se vocês já tiveram em Lagos, no Algarve Não, eu nunca estive em Lagos, mas já tivemos uma convidada de Lagos Ah, yes, yeah. Yeah. <laughs> Shout out, shout out. <laughs> o, o primeiro leilão de escravos quem uh, teve a presidir quem, uh, o primeiro leilão, foi o infante Dom Henrique, que, ó, ó, que também é conhecido como Henry the Navigator uh, na historiografia inglesa. E ele foi quem começou os, os descobrimentos, foi quem uh, mobilizou os recursos uh, da Ordem de Cristo, que era uma ordem de cavaleiros com ligações aos Templários e começou a investir na exploração da costa ocidental africana. E em 1444, né, eles conseguem capturar o primeiro grupo de escravos, levam de volta para Portugal, para Lagos, e segundo Gomes Gênesis do Azurara, o infante Dom Henrique foi até a praia ver o navio a desembarcar, e de um grupo de 200 escravos, cerca de 200, alguns historiadores dizem 250, ele escolheu um quarto dos escravos para ficar com ele. E outra, uh, outro elemento da descrição de Gomes de Azurara, que é muito interessante, é, é que ele descreve como os escravos começaram a cantar uh, enquanto uh, estavam a ser separados das suas famílias durante o leilão. Começaram a cantar para expressar a sua angústia daquilo que estava a acontecer para eles, que eles essencialmente ficaram escravizados e perderam todos os direitos. Eu ouvi uma história que. Sorry, Rui. Eu ouvi uma história que estava a falar das famílias e isso, mas eu ouvi uma história, eu não sei se é verdade, mas. What a lot of slaves would do is like they would they would also like commit suicide because uh then in they would belie believe that in the afterlife, then they would actually be sent back home. Uh like that that in sort of the spirits would sort of like take them back home and you know, they would either starve to death um or either find ways of killing themselves. But you know, say uh, I don't know if that's havia muita heterogeneidade de, de crenças porque os escravos yeah. eram capturados no interior do continente poderiam vir de diferentes regiões mas iam todos parar a pontos na costa como o forte São Jorge da Mina e depois eram uh, uh, vendidos aos portugueses mas uma crença que, que é mencionada muitas vezes é que os escravos acreditavam que os europeus haviam de transformar, haviam de canibalizá los que haviam de fazer roupa balas, sapatos, objetos com os seus corpos, que eles achavam que iriam para um sítio onde não haviam de voltar, então imagino que sim, as pessoas haviam de estar muito aterrorizadas e, e houve casos de suicídios, sim, as condições não não, não eram boas mas uh, o que eu acho que é interessante sobre Lisboa é, é exatamente como as coisas às vezes não não encaixam 100% naquela imagem que nós temos uh, por exemplo em Lisboa uh, há um quadro muito interessante que é a vista do chafariz del Rei que eu acho que eu também tive essa fotografia e retrata uh, uma cena à volta de um chafariz público e o que se destaca nesse quadro é, é a abundância de africanos que se vê à volta dos chafariz. Uh, vê-se africanos a, a, a tocar instrumentos musicais, a, a remar barcos, uh, vê-se africanos como guarda-costas, uh, a carregar bacias, mas também vê-se um cavaleiro africano, que era da Ordem de, uh, de Santiago da Espada. Ou seja, em Lisboa, uh, nem todo o africano que encontrávamos, por exemplo, no século XVI, no século XVII, seria necessariamente um, um escravo. Havia africanos que pertenciam a uh, ordens militares. E, e haviam africanos que também foram uh, para o Brasil, para o Japão, uh, para a China, não como escravos, mas sim como tripulantes das embarcações uh, portuguesas. Escravos saíam de Lisboa para o Japão? Sim, houve escravos que uh, é, é interessante porque uh, os portugueses também compravam escravos ao Japão. Uh, nem todo o escravo que encontrávamos em Lisboa seria necessariamente uh, africano. E nem todo o africano era um escravo. e, uh, Por exemplo, temos a, a história de Yasuke, que segundo uh, algumas fontes. Eu seria um, um sambicano também e ele foi um escravo que chegou ao Japão no século XVI uh, e, e teve a oportunidade de conhecer um grande general japonês que era o Oda Nobunaga uh, durante um período de grande instabilidade, guerra civil no Japão que era o Sengoku Period e uh, Oda Nobunaga ficou impressionado com a força de Azuchi. Eu nunca tinha visto um, um, um homem africano e deu-lhe a oportunidade de uh, receber o treino de um samurai, de tornar-se num, num samurai. E ele foi um, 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 um dos primeiros africanos a chegar no Japão. E, e os japoneses? Uh, no Museu da Arte Antiga, em Lisboa, há um conjunto de biombos feitos pelos japoneses no século XVI, século XVII que retratam a chegada de, um, de uma nau portuguesa e o que é interessante é que os japoneses encaravam a sociedade portuguesa como sendo uma sociedade multirracial então parte da tripulação era obviamente europeia mas também havia uma parte da, da tripulação que era africana que era indiana também Uh, não podemos esquecer que Goa na altura era a capital, foi a capital de Moçambique até mudarem para a ilha de Moçambique. É? Uh, Goa era o centro do, do Império uh, Português no Oceano Índico. Tu falaste, tu falaste de, mainly agora, de centro da África de onde eles iam buscar, o, onde os, ma, a maioria dos escravos era capturada e depois levavam até a costa, e falaste da... da West Coast, uh, West África. Qual é uhum. a história dos escravos? Mas aqui do nosso lado, do Oceano Índico, porque eu lembro de, também há muita história na Ilha de Moçambique, Ibo e companhia limitada. Não é lá mais para o norte de Moçambique em relação aos escravos ao comércio dos escravos. Tu tens sabes alguma cena acerca disso? Ou... Embora não seja o foco deste passeio, o que eu posso te dizer é que os primeiros a comercializarem escravos nessa região foram os árabes, não foram o, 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 os, os portugueses. E os escravos que vinham, que, que vinham desta região da África, da, da costa oriental, uh, chegavam até a Malásia, muito antes de Vasco da Gama uh, sequer ter chegado a, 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 a Moçambique. Já existia uma rede... Uh, uh, comércio de escravos, e muitos dos escravos que, uh, africanos que iam parar a Goa, que iam parar o Japão, também eram oriundos da, uh, de, de Moçambique. e já na altura em que os portugueses uh, dominaram aí de Moçambique, dominaram a, a, a nossa costa. E a partir, no século XV, no século XVI, uh, Moçambique não era uma grande fonte de escravos para o Império Português, mas à medida que a procura por escravos começa -se a se intensificar, uh, eu, os portugueses também começam a olhar para outras fontes alternativas. Antes, as fontes principais eram a Costa da Mina, a atual Gana, a Costa dos Escravos, e Angola também era uma grande grande fonte. E, e depois faziam o, a ligação com São Tomé, com, com Cabo Verde também. Sim. Yeah. Porque, apesar, do, apesar do, da escravatura ter sido abolida no século XIX, é isso, não é? O século XIX foi quando a escravatura foi abolida, não é? os árabes continuaram a fazer o comércio dos escravos. durante Sim. Até early 1900s, não é? durante vários, vários, vários anos. Depois de, o, do Atlantic Trade ter sido banido. Sim. Em Portugal, esse processo de reforma uh, começa até no século XVIII. Seis anos após o terremoto, falei a bocado, o Marquês Pombal, toda a gente uh, já ouviu falar no Marquês Pombal, quando os clubes, o, o Sporting ou o Benfica, ganham, vão lá celebrar a, a praça do Marquês Pombal. Ele é, ele é famoso por reconstruir Lisboa. Uh, esse foi o grande legado que ele deixou. Mas ele também foi uh, o primeiro governante português a introduzir as reformas sobre a escravatura. E seis anos após o terremoto, ele proíbe a importação de escravos para Portugal e para Goa. Okay? Então, nenhum escravo poderia ser importado para, para, para território português, para, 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 continental português, para a Europa. Uh, depois, em 1773, ele uh, uh, emite um decreto que dá a liberdade dos filhos dos escravos, Ou seja a partir dessa data ninguém poderia nascer uh, escravo em, em Portugal, mas no caso do Brasil ainda continuou o comércio de escravos ainda continuou e, e até que se intensificou no Brasil uh, porque era uma altura de grande exploração mineira via as grandes minas de Minas Gerais. E, e a mão de obra de, de escravos era muito requisitada. E o Brasil era o pior sítio onde um escravo poderia parar. A esperança média de vida para um escravo uh, que chegasse ao Brasil era 7 anos. That's, yeah, that's crazy. That's, that's crazy. fucked up, man né? <laughs> Yeah. <laughs> ah, yeah, I mean, but a yeah. lot of things were messed up uh, in those Mesmo times, Yeah, a lot of things were messed up in those times, and uh, uh, I mean, I can't imagine people like, imagine slave traders could like, do I don't know what. Do you have any any idea? And I've always wanted to ask someone this, but do you have any idea, like, if slave traders? I'm sure this. I'm probably not hundred percent sure this happened, but in my head it probably happened is that they would have like some sort of like ledger or book of, you know, particular slaves from certain regions that would be strong at something. Yeah? Like people, um, you'll be like people from, from this region will be good at, you know, uh, heavy lifting or people from that region will be good at, you know, being, uh, because I think one of the things that people um and you know you're here to correct me if i'm wrong these are things that that i've read about like in my life about like slave trade and you know and all of that but you know when and, and you said it at the beginning of this of this episode is that uh uh people have this image of like of movies that they see like the american movies and you know people being in the cotton fields and and that but there were also slaves that were also led in the houses, né? Houses of the masters and were actually given an education, were actually uh, and then they could buy their freedom. É? Sim. Sim. É A emancipação sim acontecia. Uh, era era comum, uma das maneiras mais comuns que isso acontecia em Portugal era até pelo testamento. Quando o senhor de escravos falecia, deixava uh, escrito no seu testamento que queria que a senhora que cuidou dos seus filhos, ou que, que cuidou dele quando era pequeno, uh, que uh, ganhasse a sua liberdade. E, e, puder, e até podiam até deixar algum dinheiro, algum valor para uh, uh, apoiar uh, esse indivíduo. E o, algo que também é, é interessante é que uh, as mulheres é que, uh, tinham maior êxito em conseguir a liberdade do que os homens, uh, sobretudo quando, quando se tratava de comprar a liberdade dos seus filhos. Ok? Elas, elas conseguiam mostrar muito aquela dedicação para conseguir poupar o pouco que, que já era permitido poupar, uh, eles, uh, guardavam, elas guardavam para, para conseguir a manutenção do, uh, dos seus filhos. Mas também a vida de um escravo em Lisboa, Uh, era, seria um bocadinho diferente porque Lisboa tinha um bairro de escravos um bairro africano uh, que era o Muquambo uh, que se situa mais ou menos uh, perto do bairro Alto um, um bocado naquela zona de Santos em direção à Alcântara e sabemos que havia uh, pessoas que estavam escravizadas que viviam nas suas casas com uma esposa ou um marido que podia até não ser um escravo uh, e, e depois apareciam para a casa dos seus senhores apareciam no local de trabalho para desempenhar as suas tarefas e depois uh, uh, regressavam nem toda a gente vivia assim mas em Lisboa existiu e, e era um bairro que uh, para além de, de uh, escravos Uh, havia uma concentração de negros forros, mulatos uh, que, que viviam no, no Mequim, mas infeliz, uh, infelizmente desapareceu uh, à medida que a cidade foi se desenvolvendo. Foi, foi um bairro que foi incorporado pela urbanização. But Africans also like used to sell their own people, right? Um, Sim. Because you know we all are accustomed to thinking like slave trade is like you know white man you know cannibal comes in takes the children takes the women takes the men you know and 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 so forth but amongst uh, um, a lot of slaves there were also trading amongst themselves. e Africans Africans yeah. also went to Europe to capture slaves as well. Uh, which is something that a lot of people aren't uh, familiar with. Uh, but the Barbary slave trade, for example, uh, which uh, lasted from around the late 15th century until the 19th century, you had African pirates from the coast of North Africa going to uh, southern Italy, Greece, Spain, Portugal. They would sail as far north as Iceland and Ireland to capture slaves and sell them in uh, slave markets in, in north africa tangiers uh, tripoli uh, you know these were uh, tunis you know the, uh, th these were big uh, uh, slave ports and uh, usually the women they would take for the harems the men uh, they would be rowing in the galleys rowing the ships uh, but also, they would ransom a lot of slaves. So the church would buy back people that were captured, and some very famous people were actually uh, uh, captured, like uh, Miguel Cervantes, the author of Don Quixote. He was a slave as well uh, for around seven years, but, uh, captured by the Barbary pirates. But uh, to be more specific about your uh, the question you asked me, yes. Uh, uh, the slave trade could have only happened with the cooperation of, uh, of people on the ground uh, because Europeans did not have the technological capability to dominate Africa before the Industrial Revolution. Okay. Uh, Africa was the people were strong, uh, the uh, conditions were harsh, malaria, wild animals. Uh, the Europeans had no uh, capability to to dominate the continent. They had no GPS. And they needed... <laughs> yeah, <laughs> uh, no mosquito nets, no no uh, penicillin, antibiotics. These things are, are, are what made the the colonization of Africa possible. Uh, without that, uh, what the Portuguese did was they built a series of coastal forts called Feiturias, or factories. Uh, the largest was Saint George -de, -de, de Mina, or perhaps one of the most infamous one. The, the people in Ghana call it El Mina. And what's interesting about this tour is, is that a lot of the guests that we've had from the States, uh, especially two years ago, uh, because of the 1619 project, it was the 400th anniversary. So a lot of African Americans uh, were going back to ghana going back to uh, other countries in africa and they would stop in lisbon do this tour and then go to ghana and visit the slave castles uh, that i just told them about and they can and there they can do what unfortunately i can't do in lisbon which is take you to the spot where slaves were kept uh, show the can show them the conditions retrace their steps because all those spots there in Africa are intact in Lisbon, because of the earthquake, everything was destroyed. Okay, so you have to try to paint a picture of a city that uh, doesn't exist anymore. In relation a what you were lembro-me say, I remember what I remember well, as we talked about da school, Diogo Cão and the reign of que Congo, which is that they. Que fizeram muito negócio com. E foi com a o ajuda do. Dos, Congo, é. o, Go, rei do rei. <laughs> o rei do Congo veio para Lisboa. O rei do Congo veio para Lisboa. O Afonso do Congo. É engraçado porque os portugueses, eles, uh, quando, quando chegam uh, uh, ao reino do Congo, eles conseguem convencer ao rei o Manicongo a converter-se ao catolicismo. E ele adota o nome de. Uh, João, que era o nome do rei de Portugal na altura, yeah, o seu filho, <laughs> o... o seu filho uh, Afonso uh, e a sua esposa Leonor. Então era o, o rei do Congo João, a rainha Leonor e o príncipe Afonso. Mas uh, Afonso do Congo quando ele ascende ao trono, uh, ele era um, um rei que levava o catolicismo mesmo, mesmo a sério, e ele era muito respeitado pela, pelos outros reinos católicos. E ele chegou a fazer uma, uma visita oficial a Lisboa uh, no início do século XVI durante o reinado de D. Manuel, né, que foi o rei que construiu a Torre Belém, o Mosteiro de Jerónimos, não sei o quê. E, e, e né, hoje em dia o presidente da Gola, o, o Niusi, vai, vai para Lisboa, é recebido com honras de Estado, né, mas não são os primeiros. Já no século XVI, o, o rei Afonso do Congo uh, ia visitar Lisboa e era recebido com grandes honras de, de Estado, como, como, como um rei soberano. All right. Tu falaste da, da feitoria há bocado. Uh, Fizeste-me né, porque há um, há um lodge na Ilha de Moçambique. Eu não sei se tu já alguma vez visitaste a Ilha de Moçambique, que, que se chama feitoria mesmo. E, uhum. e quando tu visitas a Ilha de Moçambique também existe tem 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 alguma história sobre os escravos. E tu falaste agora que tu não tens a oportunidade de, de infelizmente de mostrar às pessoas realmente os sítios onde os escravos eram captos e, e isso tudo. Tu alguma vez pensaste em, em, em expandir o que tu fazes para, para Moçambique? Sim, pensei <laughs> e, e ia fazê-lo em 2020. Opa, Mas, <laughs> great uh, timing, yeah. Um bom timing, <laughs> sim. Porque eu uh, ao fim de um ano conheço tanta gente e, e há sempre aquele grupo que é especial, certo? Há sempre aquele grupo de pessoas que tu fazes aquela ligação que é especial, que gostavas de vê-las de novo. E o que eu queria fazer era uh, juntar uma malta uh, que já tinha feito os, os tours em Lisboa e levá-los para Moçambique, passar assim umas duas semanas, mostrar-lhes o, o nosso país também. É, é porque eu, eu faço tours em Lisboa, mas infelizmente nunca fiz um tour no meu país, que é algo que eu, que eu adoraria fazer. 2020 ipo um, the 2020 until now how are you adapting with these not having tours or or is it gone virtual uh how is it for for you guys in that sector that tourism sector how are you adapting well the hotels are struggling People with big infrastructure to maintain are struggling. Uh, thankfully, uh, the tours is just the human resources and humans, you know, we can adapt to, to harsh circumstances. Uh, but uh, I've also tried looking at new and creative ways to get content to, uh, to people so they can still appreciate it. Uh, we've been looking at turning some of the content into video. Uh, we are also introducing a VR tour as well uh, that people can do at home and they'll actually be able to look at some sections of Lisbon before the earthquake of 1755. So that's something great. It's something we had planned to actually do in loco with a virtual reality headset. You'd put it on and you'd be able to see like this background behind me, how it was before the city was destroyed. But, uh, you know, now with uh, COVID, we're thinking of actually bringing the whole experience online through a, a web browser or through a smartphone. going how make it work? No, it, ba basically, uh, it's a treaty reconstruction of the city of Lisbon. Uh, we were using one of those Samsung headsets uh, to run the reconstruction through a, a, a smartphone, and and then you you put on the the headset and uh, and you're immersed in in Lisbon before the earthquake, and and you could see, for example, Tre do Passo, which is just behind me, or Rousseau uh, as well, uh, cool. other streets that were destroyed. Yeah. Então Eu, isso também pode ser uma opção, com... pode ser uma solução para o teu problema de não poder estar em África e mostrar os sítios. Virtualmente. True that. Uh, uh, yeah. Yeah. Who yeah. knows? Yeah. Uh, e o um, também com last year, you know, the probably the year that will be in the you know human race as a be chapters and many chapters of one year. But um, obviously, there was the whole like Black Lives Matter, and and um, that you know went into all these you know big movement uh, that was highlighted uh, across the world in different areas, including sports that we still see until now. Um, but with that came the, uh, as well like the movement about like you know the statues, yeah, um, a lot of the. Um, you know, slave traders' statues and and uh, uh, being brought down in parts of Europe, parts of around the world, U.S., uh, Europe, and and so forth. Um, when I want to ask you, like, what what's your feeling about that? Like, uh, especially you being in in you know uh, your tour tour guide, but also your historian um, mm -hmm. because of the stories that you you tell your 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 clients. I'm a story. No, but, Amateur. But, but I tell still, stories. But still. I tell stories. I I have to theres a big difference between a tour a work that a tour guide does and an historian. Uh, you know, I I rely on the historians, you know, without these fantastic Portuguese historians, uh, like Isabel Castro Henriquez, Arlene Manuel Caldeira, João Pedro Marques. Uh, I I couldn't have uh, done like the tour without these uh, these sources. And uh, to answer your your question, I'll, the way I, for example, approach monuments with uh, difficult history or difficult interpretation is to try and use that as an opportunity to raise awareness. Uh, for example, temos o padrão do descobrimentos in Lisboa, in Belém. Uh, há um debate né, sobre o, o monumento, porque aquilo foi construído durante o Estado Novo, durante a ditadura, e é um monumento que uh, celebra a expansão colonial portuguesa. E o, o que eu utilizo, quando eu levo pessoas para, uh, para Belém e, e, e estamos perante o, o padrão dos descobrimentos, eu utilizo aquilo como uma oportunidade para... Explicar às pessoas em que contexto é que aquilo foi feito, qual é que é a simbologia por trás daquilo, what's the deeper meaning behind it. Uh, explicar também uh, a envolvência da África do Sul, também nesse, no monumento, porque a África do Sul patrocinou parte do padrão dos descobrimentos, uh, patrocinou uh, a Rosa dos Ventos, que está, que está, que está à frente a, a, ao monumento, e durante o tempo do Apartheid. Então é uma oportunidade de explicar às pessoas porquê que uh, o governo Salazar e o regime de Apartheid davam-se bem. Uh, why, you know, uh, uh, por, porquê que as coisas aconteceram assim? Uh, é, é, é uma oportunidade para, uh, para trazer mais informação. E, e o padrão de descobrimentos eles têm também aproveitado Uh, o monumento para fazer exposições sobre a história colonial uh, do ponto de vista mais revisionista, do ponto de vista mais tendo em conta o impacto humano que teve o colonialismo, uh, exposições sobre o racismo também. Uh, então acho que nós temos que dar uma outra interpretação ao monu uh, aos monumentos. And to start a conversation, não? Eh? Sim, exatamente, exatamente. E começa por, dar, por utilizar aqueles monumentos para, para ter uma outra olhar para eles de modo crítico. Essencialmente é isso. E qual era? Qual era agora fiquei curioso, qual era a relação entre Salazar e o Salazar e, e, e o regime do apartheid? Ah, essen, essencialmente, uh, durante o século XX, o último bastião do colonialismo europeu era a África Austral. Era Moçambique, África do Sul, uh, Namíbia, que era administrado pelos africanos desde a Primeira Guerra Mundial, Angola e a Rodésia. E, naturalmente, que aqueles regimes tinham interesse em manter o status quo na, na, na região. E, e então, a África do Sul, uh, o regime de Ian Smith na Rodésia colaborou com, com o regime português, com. com com o regime colonial português uh, para tentar reprimir os movimentos como uh, o ANC, uh, a Frelimo, a ZANU, uh, uh, a SWAPO, eles, eles colaboravam. Interesting. Yeah. E também, uh, e também o, como a África do Sul estava a implementar uma política racista. Portugal insistiam no colonialismo, enquanto a maioria dos Estados Europeus já tinham abandonado o projeto colonial. Ambos os Estados eram parias na comunidade internacional. No one wanted anything to do with them. Okay? E então eles tinham que encontrar esses monumentos, encontrar esses eventos para tentar uh, dar um boost ideológico, um boost diplomático um para o outro. Ok. E é, também a tipo, história aliás, que, é. não é? Não querendo entrar na política, obviamente, é? mas também há a história que a Rodésia <laughs> uh, amou e treinou a não é? Durante sim. a Guerra Civil Moçambicana. Sim, sim, sim. Isso aconteceu. Sim. Foi hoje que, que começaram. Uh, e os serviços secretos os, anos é que trein, começaram aquilo que eles chamavam Mozambique National uh, Resistance. E, e depois com, com a democratização uh, do a independência da Rússia uh, foi o regime do apartheid que que continuou o, o apoio à Arnam mas sim está tudo muito muito interligado e, e é engraçado porque isso é uma parte do, do passeio que eu acho muito, que, eu, que eu acho engraçado é que as pessoas o, muito público afro-americano que que muito ao, ao, ao passeio eles não conhecem uh, os líderes nacionalistas da, da luta de libertação. Alguns até conhecem. Uh, então é sempre interessante falar com eles sobre a Mica Cabral, Agostinho Neto, Samora Machel, Eduardo eu Eles ficam todos uh, assim impressionados com Eduardo Mandelano porque ele, ele deu aulas nos Estados Unidos, uh, deu aulas, se não me engano, em Syracuse University, Uh, deu aulas de, de sociologia e yeah. eles ficam uh, assim impressionados com, com as referências. Yeah, I mean, é interessante. E é interessante ouvir pessoas como tu a falar e, e porque é, é o teu trabalho, não é? Isso posicionou o know deschet, não é? Tipo, ninguém, ninguém vai pagar para ouvir uma pessoa que não sabe o que está a dizer, não é? Obviamente, the reason why I make this podcast é free. Uh, yeah. <laughs> yeah. <laughs> yeah. <laughs> for now <laughs> nah, yeah, amazing. subscribe amazing. On, yeah. on Spotify <laughs> uh, <laughs> uh, from no, uh, and from now to get the Joe Rogan <laughs> yeah, <laughs> uh, É, é amazing, meu, e é, é super interessante. E mais, mais incrível ainda é que tu é, foste autodidata e essas cenas todas também, com os anos todos que se passaram, acredito também que cada vez mais vais acumulando knowledge e vais querendo saber mais, não é? Porque também quanto mais pessoas tu fazes o tour com elas, mais pessoas te fazem perguntas e, e deve haver muitas que acreditam que não sabem responder e que aí fazes-te pesquisar para a próxima pessoa, Sim. Que, não é? Sim. Ninguém ninguém é, é perfeito. Os guias não são computadores, não são Wikipedia, são, são humanos e, e a memória humana tem falhas. E, e, e também uh, o conhecimento humano uh, é, é sempre algo que é preciso cultivar. Mas uh, de, caso num um ponto muito interessante que é o input de outras pessoas e uma coisa que achei muito engraçada é que conheci uh, pessoas da Jamaica estou a passear com eles por Lisboa e eles veem o bacalhau pendurado eles dizem assim oh salt fish salt fish oh you guys eat salt fish Eu, yeah yeah e eles, eles explicam como é que na, na Jamaica uh, é o peixe tradicional porquê? porque era o peixe os senhores de escravos davam escravos não era fresco então são todas essas uh, li ligações coincidências assim culturais que, que é, que é en en engraçado a a aprender conheci também o casal do Suriname que é o único país de língua oficial holandesa na América Latina em que <laughs> quase metade da população é hindu metade é, é, é africana é um país <laughs> <crazy>. <laughs> yeah. No, the people you meet is crazy. The characters. Yeah. Wow. No, that, that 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 must that must be very. And obviously, right now, you know, I it's probably probably gonna answer my own question, but like, I'm sure you miss it now, like not yes. being able to be in the streets and. and welcoming people from abroad from all over the world now when they come to lisbon for for a walking tour and not being able to do that i miss it man that's why i'm, I'm so enthusiastic talking about this stuff because i've been cooked <laughs> up at home no chance to just talk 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 hey. yeah kabula is yeah, a therapy it, session too so you know be... i i miss it you know and and i'm i'm sure that better days are gonna come you know, for sure, it's always yeah. darkest before the dawn. All these cliches. Yeah, <laughs> the way I always put it is the human race has to go through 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 some shit to actually start paying attention because we weren't paying yeah. attention before. So, yeah, um, everything is is everything Gates, will be okay. Though. Bill Gates though, eh? did you see that Ted, his TED talk? Uh Which one is there? a Recent one or the one? No, who, it was like an old TED talk. Okay, it wasn't Bill the mosquitoes Gates. one, huh? No no no, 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 Bill Gates, the one that had that he predicted the the pandemic, right? pandemic. Yeah. Oh, yeah, right. yeah that Ooh. one. Yeah, yeah. Insane, it was insane. But yeah, yeah. Some yeah. people knew the that it could happen. You know, that it could happen with globalization threat. You know, a disease can travel really quickly. You know. And that's why there have always been so many movies and video games about pandemics. Whenever humanity imagines something could happen, it means it is possible. You know. So that means that, like King Kong and Godzilla, could actually happen. <laughs> yeah. Well, maybe maybe we could make it happen. That's the thing. We could make it happen in a way we could. We could find a way to invent King Kong, invent Godzilla, or robots. Yeah. And, and make that thing happen. Yeah, and re, you're you're online. Your um, your company. Do you have an Instagram or do you have a LinkedIn or Facebook? Um, we have a, a website. Okay. www.mylisbentours.com. Mylisbentours.com. Yeah, we'll have that in the description and everything. And um, you know, once uh, once there's a new normal, um, we hope that whoever's listening to this podcast will. Well, and you we'll guys, I uh, and... have to come as well on a tour for sure. Next time I'm in uh -huh. Lisbon, for sure. You know, there's, I always, uh, I've always been to Lisbon many times, but you know, it's always great to, to try something new, especially as a tourist. You know? Yeah, sem yeah, send over, send over, yeah. March you as well, eh? Huh? Vamos embora. Não é, mas interessante. estas cenas são awesome, and and you learn so much, coisa, man. And you have awesome dinner companion para contar mil e uma histórias, yeah. e, né? <laughs> é é, é. para okay, okay, okay. party trick is it a party trick or what you call it? Depende. party trick. Got party trick. Did you know in the 1400s, <laughs> <laughs> hey, quem, quem me espidava Quem me espidava Maninho era o Leandro. O gajo dizia assim, hey, esse gajo vai ser como, como aquele Cota, Saraiva. Vai ser como aquele gajo. Foi, foi aqui foi aqui onde aconteceu isto. Onde o Dolfo, o Ricos, onde a Joaquina, onde o Zé. Ele gozava. E é o gajo gozou comigo de uma maneira profética. Porque é isso que eu faço, estás a ver? É yeah, um, tipo amazing, um 360, não E nós só, and we just scraped the surface e falamos só so desta parte dos cravos que, que é. Que é e, é extremamente interessante, mas também acredito que o resto todo do tour e, e há muito mais informação. Deve que, é, que um dia, quando é tivermos a oportunidade, yeah. a oportunidade. É não. este nosso tem, infelizmente, agora com o Google online, nós fazemos as coisas mais curtinhas. Não podemos, não pode ser tão extensivo, mas também não podes dar all the gems, não é? Aqui, quem exactly. agora, também, tem exactly. conta can give everything mini. for free. Yeah, that's <laughs> You <know? laughs> Fica só aqui un, un mini trailer how awesome it is. Thanks, exactly. guys. Thanks for well, having me. Well guys. put. Well put. Yeah, thank you. Thank you, Rui. Um, this is amazing. Keep keep going, man. And I, and I really hope that um, a lot of the skills you're learning there, uh, some way somehow, um, reach Mars. Whether if it's you know you training young people um uh in Mozambique to to sort of or sharing your knowledge and them doing uh I think I think what you're doing there in Lisbon is very very important in terms of history. Um I think I speak for all the members of Kubula like you know we we like reading about history and knowing about uh various stories um because we try to give that platform as well here to storytellers. But um I'm hoping that you can use a lot of that knowledge and and bring it home and and uh in, in, in some whatever way that is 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 uh, um, suited to you. Uh, but I think that we need more of this in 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 Mozambique. You know, these telling a lot of these stories because even we as locals don't know a lot of about it, especially during those times uh, leading up to you know where we are today. So um, you, who knows where where your journey is going to expand to? So. Uh, keep going mate and uh Thanks. be rooting for you. Thanks, guys. Yeah it was a pleasure, man. To catch up with all of you guys, man. Thank you, sir. So KKB City, shout out. Rui Fernandes, Kanimambu, we out.